Fala galera, beleza? Eu sou Thalita Santos, professora de Educação Física formada há 13 anos, pós-graduada em Ciências do Esporte de Alto Rendimento. Eu sou de São Paulo, mas moro em Resende, no Rio de Janeiro. Trabalho com CrossFit há quase 4 anos. Também trabalho como personal trainer, desenvolvendo pessoas que nunca praticaram nenhuma atividade física, então desde a base da construção do movimento, até atletas de alta performance para prevenção de lesões e melhoria dos seus resultados. Hoje eu tô aqui para passar um treino para vocês. Queria agradecer a Academia 24 Horas da YoPro pelo convite e bora lá pra gente fazer esse treino. Vou passar para vocês hoje um treino de cross training com um nível de dificuldade intermediário. A gente vai aquecer então com 3 rounds de 10 agachamentos, 10 polichinelos e 5 SPRO. Vou mostrar cada um desses para vocês, beleza? Então, agachamento a gente deixa a base na largura dos ombros, pontinha do pé. Deixa um pouquinho virado para fora, coluna bem alinhadinha, vou fazer o agachamento máximo que eu conseguir, sem tirar o calcanhar do chão, e volto, tá? Caso você não consiga agachar tudo, você vai agachar até o seu limite, sem tirar o calcanhar do chão. O polichinelo, pés unidos, vou fazer o afastamento, mão lá em cima, e volto. E o sprawl, eu vou deixar, vou colocar a mão no chão, trazer os pés para trás, posição de prancha, volto e salto. Beleza? Vamos lá? Então vamos lá, 10 agachamentos. 10. 10 polichinelos. Cinco SPRO. Sim. Um round. Então, mais um. Dez polichinelos. Dez. Cinco SPROs. Bora pro último round. O nosso aquecimento ele já serve como uma mobilidade dinâmica, mas mesmo assim a gente vai soltar um pouquinho a musculatura antes da gente ir pro WOD, tá? Então a primeira coisa aqui, ó, estende uma perna, flexiona a outra, pega lá na pontinha do pé, puxa pra você. Se não alcança a ponta do pé, pega na canela ou pega uma toalha e passa pra puxar, beleza? Segura lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca as pernas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beleza. Agora a gente vai deixar aqui, ó, perna da frente, deixa ela 90 graus, joga a outra perna lá atrás e deita lá na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí você vai deitar de barriga para baixo. Deixa os braços estendidos na linha dos ombros. Apoie uma mão próxima ao peito. Gira o tronco. Com essa mão, empurra o chão para forçar bem esse ombro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E relaxa. Agora a gente vai para o nosso WOD, que é a parte de mais alta intensidade do nosso treino. A gente vai fazer um modelo de treino que a gente conhece como 21-15-9. Então a gente vai ter dois movimentos, o overhead squat, que é o agachamento com a carga acima da cabeça, e o butterfly sit-up, que é o abdominal borboleta. Então a gente vai fazer 21 repetições de overhead squat, 21 repetições de butterfly sit-up. 15 overhead squat, 15 sit-ups, 9, 9. A proposta é você fazer no menor tempo possível. A gente vai ter um tempo máximo aí de 9 minutos para completar essa tarefa. Vamos? Então, para o nosso WOD, a gente vai usar uma mochila. Eu coloquei aqui dentro dois livros para serem minha carga. Mas você pode colocar saco de alimento, ou mais livros, ou menos livros, o que você achar melhor para que você conseguir carregar, tá? A gente vai segurar então aqui, ó, a mochila próxima ao seu peito. Estende o braço o máximo possível. Deixa o punho apontando, os ossinhos da mão apontando lá para cima. Mesma base que a gente usou para aquecer. E a gente faz o agachamento. Você vai fazer um total de 21 repetições. Então você pode fazer 11 repetições pro lado direito e 10 pro lado esquerdo. Pode dividir da forma que você quiser, tá? O segundo movimento é o butterfly sit-up. Então aqui, você vai deixar sola de pé com sola de pé. Vai deixar o quadril mais próximo do seu calcanhar. Deita lá atrás. Bate a mão na frente da linha dos pés. E o ombro passa da linha do joelho. Beleza? Bora começar? 21 primeiro. 3. Outras. Troca de braço. Quinze agachamentos agora. Okay.
7, 15. Mais 15 abdominais. Agora bora para os últimos. Nove, hein? Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Os nove últimos abdominais. Oito. Nove. Beleza? Treino concluído. Bom, depois do WOD, a gente tem uma volta calma. Então, para desacelerar a respiração, desacelerar um pouquinho a frequência cardíaca e soltar também um pouquinho a musculatura, tá? Então, a gente vai deitar. Vai fazer o seguinte. Tô com as duas pernas flexionadas. Vou cruzar uma por cima. Entrelaço os dedos aqui por trás do joelho. Deito. E puxo pra mim. E aí, segura. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Troca. A cada contagem, você vai fazendo uma respiração mais profunda e lenta. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Beleza, a gente vai tentar de barriga para baixo agora. Deixa a mão do lado do peito, empurra o chão, peito do pé lá atrás, empurra o chão, olha lá para cima e relaxa, respira. Profundas e lentas, traz o joelho, senta lá no calcanhar, braço bem estendido lá na frente, afunda a cabeça entre os braços. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Passa um braço por baixo, joga ele o mais longe que você conseguir, a palma da mão virada para cima. Tenta encostar o outro ombro lá no chão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Troca. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10. Relaxa, senta. Perna de índio. Deixa os braços relaxados aqui nos joelhos. Coluna alinhada. Vai fechar os olhos. Fazer três respirações profundas. Na terceira, relaxa. Solta os ombros, solta a cabeça. E aí volta devagar. Galera, então obrigada. Parabéns a todos que conseguiram aí ficar até o final do treino. Lembrem-se que a atividade física é de extrema importância para a gente combater aí doenças crônicas, para a gente conseguir se manter o mais saudável possível. Não importa a atividade que você estiver fazendo. Tenta variar um pouquinho os estímulos, as modalidades que você está fazendo. Procure sempre um profissional de educação física, tá? Se você quiser me seguir,
Eu tô no Instagram como tasantos, @thasantos. Lá você encontra um pouquinho do meu trabalho. E obrigada novamente à galera da YouPro, que tem feito um trabalho excelente aí disponibilizando esse material pro pessoal. Beijo!